Cara. E aí, meu povo? Tudo bom? Fala, Tudo galera. bem? Vamos começar mais uma aventura aí. Estamos aqui na BR-101, aqui ainda em São José, né? E vamos aí, galera. Ó, só pra vocês não ficarem confundidos, a gente muda de lado, tá? Eu não era desse É, lado. verdade, né? Eu era daquele lado. Bem lembrado, bem lembrado. Amor, e a minha música é... Você não sabe o quanto eu caminhei para chegar até aqui. A correria foi grande, mas estamos dando início a mais uma expedição em família e muito felizes porque era muito esperado esse momento, né, amor? É isso aí, galera. A terceira temporada do nosso canal aí, Férias na Bagagem. Agora, sexta-feira, a gente está saindo aqui da Grande Florianópolis e turma. A Aline tá cantando essa música, ela acordou às 3 da manhã para arrumar algumas coisas. É. A gente trocou de turno, eu fui dormir 1h30 da manhã e ela acordou às 3. Foi dormir e depois ela acordou mais cedo e eu dormi mais um pouco. Mas assim, resumindo, agora são um pouco mais de 9h46, quase 10 horas da manhã. Vai ser puxado o dia. E agora na terceira temporada a gente tem um novo destino. Acredito que vocês... vão gostar bastante. A nossa intenção, pessoal, é desbravar aí a província ou as províncias do norte argentino. A gente está falando de Salta, de Jujuy. Estamos falando do deserto da Atacama, o deserto mais árido do planeta, e também do Salar de Uyuni, né? Então, turma, estamos indo para essa grande expedição, mais uma terceira temporada do canal Férias na Bagagem. Vem com a gente aí. E após quase 4 horas de viagem, resolvemos fazer uma parada estratégica para o almoço, é claro. Estávamos morrendo de fome. Mais ou menos uns 300 quilômetros, daqui a pouco aí uns 50 quilômetros, estamos chegando em Vacaria, e de Vacaria a gente vai pegar mais uns 350 quilômetros aí, até Ijuí, vai ser o nosso posto de parada hoje, nosso ponto ali de apoio. Estrada boa, tranquila, bastante movimento. Mas tudo certo, tudo conforme o cronograma. Chuvinha, mas nada pesado. Começou a chover agora, nada pesado, né? E é isso aí, pessoal. Vamos curtir o trajeto aí. E tu, amor, alguma coisa a declarar? Só quero que a internet volte. Ah, é, o GPS aqui, turma, o sinal deu ruim. Tentando carregar. O celular caiu do suporte e saiu da tela do GPS, a gente está tentando resgatar. Esse mapa eu não baixei offline, né? Vocês podem falar, ah, devia ter baixado offline. Eu baixei offline do Atacama, de Salta, de alguns outros lugares, do Uyuni. Mas aqui eu sei o trajeto, então
tá super tranquilo, mas sempre é muito bom acompanhar, né? Ver como é que tá o trânsito, a projeção de chegada, né? Eles dão uma. O GPS dá uma estimativa. E é isso aí, tudo certo, faz parte, né? Normal. Curvinha pra refrescar. Mostrou tua marmita aí da terceira temporada? Turma, pra quem não conhece, isso aqui nos pés da Aline é a marmita dela, tá? Olha aí, ó. Tá, eles só estão vendo papel higiênico. Paçoca. Essa aí é a marmita, ó. Quando a gente não se estraga o ano inteiro, daí chega janeiro, nossa, a gente... Não, isso aí você... Ô, amor, é porque tá gravando, mas fala que é só tua, né? É só tu que vai comer isso aí. É, ai, que... Cara de pau vocês têm aí na casa de vocês também? Eu tenho aqui mundo, na minha casa. Vai beliscando sempre uma coisinha. Te almoçou aí, tem um pouquinho mais de 40 minutos, né? Eu acho que uns 40 minutos, né? E é isso aí, galera. Vamos embora! Rio Grande do Sul, Bagual. Pega o mate e bota bota. Comenta aí se você é Bagual. Se você veste a bombacha e toma um chima com água pelando os beiços. Ó, galera, acabaram de liberar ali um Parisiga. Tamo aí, faltando ainda 129 quilômetros pra Ijuí. É isso aí, estamos chegando. Primeiro dia de deslocamento. Por enquanto tudo bem, graças a Deus, né? Ijuí. Tirando os apuros. É. Apuro do que, mano? Explica aí pro nosso telespectador pra ele ficar. Crianças. No que? Meio da rodovia. Apuro do número 1. Quero fazer xixi, mãe. No meio da rodovia. Tem que parar, não tem, pai, não adianta. Pai, para. Eu tinha uma fila aqui na frente, como que eu ia conseguir? Aliviou aí, Pedro? Sim. Tá tudo certo? Sim. Tá bom, então. Vamos lá, galera. Qual que é o nome da cidade mesmo? Ah, a gente passou Passo Ijuí. Fundo já, a gente tá indo pra Ijuí. Ijuí. Isso. E assim, encerramos o nosso primeiro dia da expedição. Depois de muita expectativa e planejamento, resolvemos pedir uma velha e boa pizza ao chegar no hotel. Bom dia, galera, tudo bom? Ontem chegamos cansados, já estamos no outro dia, dormimos aqui, ontem comemos a pizza e 11 horas de viagem. Estamos em Ijuí, Rio Grande do Sul, uma cidade aqui do noroeste do Rio Grande do Sul. Gustavo, o que tem de novidades aí? Fala sobre o Rio. Apesar de ser pequeno, ele se transforma num grande problema, principalmente nesses grandes deslocamentos que a gente está fazendo. O que aconteceu de problema, turma? Nossa bomba de combustível não está funcionando. Pai, afinal, o que você está fazendo aí? Cara, então assim, a gente descobriu que aquela outra viagem à Argentina do ano passado, o fato de não terem registrado a entrada lá pelo Passo Cardenal Samboré de vocês, gerou uma multa e agora a gente está tentando entrar e tem uma multa. Tá. Hoje é sábado, o banco não funciona. E aí a Gisele, é uma atendente de imigração, muito gente boa, Camila Gisele, fez uma... orientou a gente a pagar essa taxa pelo banco. Estou tentando pagar aqui, vamos ver. Tomara que dê certo.